Isto tem de facto sido um problema, a internet, na LAN. Sim, digamos que vamos lá ver. O facto menos positivo aqui desta LAN party foi a conexão de internet, que superava para ter pessoas um bocadinho mais de 60 MB de download e 3 de upload, não deu para fazer grande coisa e estamos em Quad 4 não afeta muito, são dados servidores de como é a internet, é na internet que são os servidores. Teve um bocadinho de lag e ping e houve vários jogos a caírem. Foi um bocado complicado. Talvez para para mim bastante boa. Temos convívio e pessoal, boa onda. Sempre na paz. Estamos à espera agora. Um problema de rede. Exato. Algum switch que deve ter ido abaixo. Algum que deve ter ido abaixo. Pelo menos o bro já está a entrar, já deve estar resolvido. Uma final que se atrasou um bocado, visto que estava a final às 4 da manhã. E pouco da tarde. Vamos ver. Por quanto mais tempo vai prolongar-se por 2 ou por 3 mapas. Vamos ver se o que é que está a editar. É um ponto positivo. Pois também não. Alguém estar a ver as streams às 10 da manhã? Pois também não é um bocado difícil. Sábado, acredito. Claro. E depois saíssem às 10 da manhã da cama para fazer uma cena. Há guis para tudo. Há guis para tudo. Agora então pelos. Essa parte já está tudo com F. Vamos lá ver. Nós vamos esperar desta final. Neste momento aqui na LAN Party estão a ver ainda jogos de League of Legends para a final da LAN. Contra Strike acho que já acabaram todos os jogos, pelo menos acho que já não vejo nenhuma equipa a jogar. A ver ali uma stream também do jogos de LOL e neste momento tem Connection Interrupted. Está em pausa, também né? Lá. Uma parte da LAN que deve ter ido abaixo. Exato. É normal aqui neste tipo de pessoas que já está aqui no estado da LAN, é fácil desligar um cabo e acabar por desligar o switch dessa fila. E deve ter sido se calhar o que aconteceu. Penso que serão os últimos jogos aqui em fase final, visto que o CS penso que já ter terminado. Desde já também damos um agradecimento ao sponsor principal aqui do torneio Call of Duty 4, a Imperium Multimédia, que está aqui a suportar os prémios e alguma parte do cover deste torneio. Juntamente connosco em shoutcast, Paulo. Paulo Fonta, que é um dos organizadores aqui da LAN e ajudou-nos bastante a que esta stream seja possível. Tendo sempre qualidade, é o que a Climax quer trazer. Falta só Dox e Kriten. Todas as táticas. Parte anda.
Good luck, have fun. Vamos agora passar dos prognósticos da ação e vamos ver quem é que realmente vai ganhar esta grande final. Vamos aqui começar aqui com uma round de faca para decidir aqui a. Para decidir aqui o side. Parece que estão todos parados, mas não. Não. Eu panar um. Já matou o bro, antes disso o bro já matou o NC que foi. O Izzy no. O Armor no Arctic e apenas fica a faltar o Krypton e o Skeleton contra o Armor tem o Dox. Vamos ver que é que esta situação de 3-2, agora 2-2, o Skeleton no Dox, o Krypton no Armor e fica agora uma situação de 1-1 o Skeleton e o Norten. Eu apostava no Norten. Skeleton resolve. Que a minha intenção é não falhar o. É falhar, que o Skeleton resolveu e assim vão decidir os kick pelo side deste mapa, que em princípio vai ser de defesa. Claramente aqui o kick vai ser de defesa. O Stealth vai sobrar aqui, o Izzy vai ganhar ali a parte das luzes ao longo. Vai ser aqui um bom ponto de resto dos personagens neste mapa. Vamos ver o que é que eles conseguem fazer com o Izzy. Por outro lado temos o Bro, também um grande 47. Pensando bem, Tugabay. A posição de Tugabay aqui do. Normalmente também é ver long. Como é que irão decidir? Será que Izzy vai ver meio? Enquanto o Tugabay vê o long? O Izzy às vezes também costuma sair ali no topo do dia, para ver se ele vai tomar essa posição ou não. Eu estou aqui a dar então. Não estou tirando mérito aos outros jogadores, são todos os grandes jogadores, estão tirando o mérito ao Arthur, ao Krypton, tanto do outro lado também o Nortenho, que todos eles já deram provas dadas, o Nortenho como o Rapino, o Bro, o Dox e o Arma. Estamos aqui a começar para a primeira volta desta grande final, caralho. Dá um ataque bastante seguido ali dentro do quarto do Spellfrage. Para o fazer mal ao banco. Arctic, na zona do A. É verdade, é que agora uma situação já de 4-2. Os personagens a conseguir um ataque bastante recuado. Embora eu tenha ganhado aqui a parte do A, um ataque bastante recuado. Conseguiram matar 3 posições do Skik. Apenas falta um sniper. Já sabem onde é que está Krypton. Bastante pegado, então, Pro a rodar B. Pois já mataram Skeleton. Tem 4-1. Tudo para plantar, bro. Explosives planted. O Krypton a tentar aqui a faca. Ideal e o rápido, mas. Salientar aqui a grande Eagle do Armo, que é para mim a sofrer na pele aqui neste torneio de Eagle do Armo. Parece que é a Sniper e a Eagle, que é bastante certeza. Está aqui a ver. Também, entretanto, já com uma nade em Norten. Outra frag que tu acabou. Rapin, entretanto, da Skela, o Rapin, o Dox no Tugabay, entretanto, fica o Dox e o Bro no Longs, também ali na. Aqui a descer aqui o Longs, tem ali um acampado ali no B, parece-me, não sei quem é. E foi o Easy. O Easy conseguiu surpreender ali o Bro. O Bro ali é uma posição bastante defensiva ali no B. E apenas fica a faltar aqui o Dox, que está. Bom, sabe que tem um topo do A. O Dox também tem a bomba, tá? Tem uma posição um pouco desvantajosa, mas não totalmente, porque tem a bomba. É que ele consegue criar e atacar uma das principais bombas. Vamos ver. Toda a inteira equipa dos Kik sabe onde é que eles estão. Bastante atacado e acaba mesmo por me repartir e tem que avançar ali do A para o meio da rua, ali atrás do L, e conseguiu tagá-lo e acabar com ele. Nunca descompondo a defesa do Skik. Os outros jogadores que ficaram sempre atrás, nunca foram ao jogador.
Aí está a Izzy a jogar no banco, como há pouco tinha dito. Já está, dois pins, sem alerta. Um toca bem no Dox e o outro penso que foi o Arma no Skeleton. Arma no Skeleton, isso, exatamente. Estamos agora aqui a expectar aqui a sniper do First Major, do Arma. Um grande sniper. 4-4, nesta round. O Arctic de Deagle no Rapid. Bomba drop ali no Empath, só temos um dos personagens no ar. Vamos ver se não é má política de deixar lá a bomba. A defender é muito bem. Não... Certos. Guardar as suas posições. Jogar pelo seu. E o Arma acaba por ser tagado e abatido por tu o Abate estava ali nas ruas, na zona da baixa. É que o Grip e acabou por matar Norten, estava ali na zona das paletes. E apenas fica a faltar a bola. Tugabai acaba por matar aquilo aqui neste mapa e acaba por matar aqui o Bro nesta round. Vamos expectar aqui a ver aqui a distribuição dos jogadores aqui pelo mapa. Vamos ver ali a defesa do. A defesa do Skik ali, penso que será o Lidia. 2 para o A, 2 na zona do meio. Exatamente, o Lidia foi morto ali de meio no longo. Pelo rápido. Já passa aqui à zona dos cores. Temos aqui um ataque em cima de o Arctic fica bastante pegado. Porque acabou por matar ali o gol. Agora dois jogadores. Bem, Krypton. Timing perfeito. E agora aqui é uma situação vantajosa por parte dos Kicks, sabe? Onde é que está a bomba? A bomba dropa aqui no long. Apenas fica a faltar Norten e Bro. Vamos ver o que é que eles conseguem fazer. Aqui o Bro tentar dar aqui a volta ao A. E enquanto o Norten aqui nos chacos em baixo. Vamos ver se eles conseguem surpreender aqui os Kicks numa situação desvantajosa para eles. 4-2. E a bomba drop. Norten já sabe que tem ali um chaco. Não consegue matar o Krypton. Não sabe que tem ali o Arctic nas luzes. Bem, Bro. O Bro acaba de matar o Skeleton. Uma situação desvantajosa de 4-2, 2-2. Entretanto o Norten já pegou a bomba, não sabe que tem ali na parte das luzes, vamos ver. Vamos ver se vai conseguir plantar, se ali o Arctic não saltar, vamos ver. Agora tentar fazer bug. O Bro também sabe que tem ali no A, já o ouviu. Vé, mesmo é, acabou com as costas. Não era o Arctic, peço desculpa, era o Tugaboy que estava aqui na zona das luzes. O Arctic estava no A. E agora o Tugaboy, uma situação completamente desvantajosa. Tornou-se uma situação completamente contrária. Agora o Tuga vai correr atrás do prejuízo e a ter que plantar a bomba e matar pelo menos dois adversários. Vamos lá. Oi. Tem que fazer. Uma queda que não tinha um salto porque bastava um tiro e acabaria por morrer da queda, o que não chegaria para defusar a bomba. Vamos passar aqui à parte dos cores para ver quem é que já está aqui a destacar. O Tuga Boy. Esta round já estava interessante, 4-3 a favor dos personagens, aqui o Rapin já morreu, enquanto o outro lado o Steve, o Easy e o Yuki já estão desta morte. Vamos ver aqui se o Kukina tem a seguir, pode ser que o Skeleton no Sniper já abriu aqui para o arma, uma kill de Sniper para Sniper, mas Sniper dos personagens abatido. Uma situação 3-3. Vê aqui uma distribuição rápida do mapa, onde é que estão? Vou tentar. O Krypton ali a defender ali a zona do A. Acaba mesmo por ser morto por Norte. O Arctic. O Arctic a defender a zona do A e acaba por ser morto por Norte. Skeleton não fez fora ali do A, já deu um ali passar para cima, então o Skeleton reduz a desvantagem para o Dox,
e apenas contra ali o Norteng. Norteng que tem a bomba e tem um fake ali no B. Um segundo fake. Vamos ver. Um segundo fake, oh, parece-me que está a plantar. Não. E o Norteng. O Skeleton foi imprudente e deixou-se morrer ali por parte das dunas do spawning. O Norteng aproveitou essa desvantagem. Ou essa. Já temos aqui 3 rounds a favor dos personagens, enquanto o Stick é apenas um grande ruim. Mais. Penso que os Kik estão a picar um pouco. Enquanto a sua função está a defender, não picar os jogadores. Agora. 2-1 agora. Artic. Artic a resolver. Para. 3-3. 3 para. A parte dos personagens enquanto. Quando eles veem uma falha, um jogador abatido numa parte do A ou do B, atacam bastante rápido e tiram essa falha. Mas não deixa de ser um ataque bastante positivo aí. Depois aproveitam a falha do para atacarem essa falha. Esse é positivo. Como o Bruno estava a dizer, o Venturox acabou de matar o meio ali o Vincent e avançaram logo entretanto 2 para o A. Onde os personagens já quase conseguiram ganhar ali o A. O Armour ali já no Skeleton, entretanto faltam só o Arctic e o Tukavoy. Vamos ver. Vai pegar agora na bomba e deu lá, certamente. Eles sabem que tem lá um jogador. Está muito bem na Ortenha a matar Arctic. Muito bem, bro. 4-3. Ter o reflexo, certo? Para. Entretanto, o Griffin conseguiu matar o Rapin, que matou o Arctic. O Tugaboy, entretanto, dobrou. O Tugaboy está à frente do mapa, além da zona das luzes, está a matar bastantes que passam o meio. O Tugaboy aqui com um excelente. 2-2, vá. Krypton, com a última bala, manda um headshot em Norteng, muito bom. Vamos lá ver. Atenção. Vá. 3 para 2. Parte dos Kiko. Já o esperço. Estar ali no meio. Estar na boca no wall. Estar arcadas. No cripto já ouviu. Bem. E como dizia, um mapa bastante equilibrado. Vamos ver, o que é que isto vai dar. Vamos ver aqui mais uma distribuição dos jogadores. Está o TAC, ataca. Acho que está o TAC, ataca. Está um jogo equilibrado. Está ela por ela. O Rapin abre o Krypton, o Armo abre o Boy. E está a tal Deagle que eu falava do Armo, tem duas snipers na mão, uma Deagle e uma sniper. Portanto, já temos 3 jogadores ao pé do A. Ele já foi morto agora por Skeleton. Rapin. Entrar no A agora. Um dos bastante tagado. Vá ver. Para. Bateram ali um jogador no meio. Norte tem aqui a dar um instante. A norte. Bastante tagado aqui nas luzes em baixo e o arco no A. A grande troca de tiros. Para ambas as equipas. Foi Norte aí por Arctic. Easy ali no meio. Pegar ainda bro, matar Dox. Explosives planted. Foi surpreendido ali nas paletes, não contou com essa desvantagem e foi surpreendido pelas costas. Vamos ver o que é que o Easy consegue fazer agora contra 2, contra o Boy Norteng. O bro que se encontra a entrar no A em baixo e o Norteng aqui no topo.
O Easy a tentar à procura do bro ali na azul, mas vai ser surpreendido pelas costas. Yeah. Ele a pensar que o bro, como estava apontada para a azul, estava ali na zona da azul, mas o bro esperto foi para lá em baixo e surpreendeu o Easy pelas costas. 5-4. Nada de muito mais a dizer. Espero que eles ainda peguem com uma mão. Está a ser interessante o jogo. Estava com bastante skills, que é como que se chama o Rapino. O Rapino começa tudo aquilo inicial, mas não está aqui o Rapino. O Rapino começa a entregar aqui na zona das luzes. O Rapino, uma terceira. Dark Krypton. Tem ali um. Drax estava ali um. Foi surpreendido pelo Ark, mas conseguiu destabilizar completamente. 3 kills para o Rapino, enquanto ele morreu só para a parte dos parceiros. O Rapino acaba com o Easy. E apenas falta o Ark. O Ark. 6-4, primeira desvantagem em 2 rounds para os personagens. Vamos ver se isso não se altera muito. Vamos ver se os kicks conseguem recuperar. User joined your channel. Isto não. Está ali que eu falava, apareceu agora aqui no longo. E apenas fica a faltar aqui o Dox contra o Easy e o Tugaboy. O Dox muito bem ali, muito recuado ali na zona do spawn, consegue matar o Easy. E agora um para um, Tugaboy e o Dox. O Dox que tem a bomba. Eles vão se encontrar aqui no meio, o Tugaboy já o ouviu. O Dox também. Não. User disconnected from your channel. Com uma posição privilegiada. Vai tentar plantar a bomba. Muito bem. Não consegue. Palma. Sendo que se fosse mais rápido tinha o morto ali entrar para o A, mas como o matou também nas escadas do outro lado, não houve grande problema demais para esta round. 6-5. Última round deste site. Ou deste site neste caso. Já são posições. Já com uma vantagem de first sites, 4-2. Arctic e Tugaboy a ficarem sozinhos. Vamos ver. Conseguem pelo menos trazer mais uma round para a sua equipa. Tox a matar Tugaboy. Arctic sozinho no topo do A. Norton. Rapidamente vão plantar o B. Arctic quase a matar o planter. É tal coisa, quando se encontram duas grandes equipas não se pode fazer coisas que eles não estejam à espera. Porque o Doc estava a defender bastante bem ali a zona do meio. Como os outros colegas disseram, estava a matar o B. Tempo e ali correndo no meio foi completamente aniquilado pelo Dox. Vamos aqui agora para uma troca de site. Vamos ver agora aqui o ataque por parte dos Kik e a defesa por parte dos personagens. Bastante contido. Sendo que está tudo bastante homogéneo entre scores, como se pode ver. Entretanto, o Arctic tentou ali subir as paletes no A, mas sem sucesso. Vejam o posicionamento. Estou aqui a ver agora aqui no mapa o lado de acesso e os personagens bastante recuados. Tinham na zona das luzes um saco, um bastante recuado no B e dois aqui no A. Um a ver a zona das paletes e na zona das chapas do A, a ver a entrada do A embaixo. Para usarem aqui uma tática de defesa bastante recuada, de bombas. Aqui o Krypton a abrir aqui no norte. Está lá embaixo, o Krypton vai. Vamos ver se o Krypton consegue fazer aqui uma desvantagem. Tenta o Gaboy ou o Skeleton foi pegar a bomba à Blue. Foi tu, Gaboy. Está a ver o que é que. Vai, exatamente. Está a botar ali um homem no meio. O Skeleton acabou por matar.
E entretanto o Rapina ganhou aqui uma posição bastante importante. Ele sabe que ali a bomba dropa ali. E 2 para 1. Pegou o Skeleton, já sabe que o Skeleton está ali. É perigoso. Mas eles vão ter que ir os dois, senão vão morrer. Já como tinha dito, o Rapina conseguiu matar o Rapina, mas... O Skeleton na verdade conseguiu matar o Rapina que estava já bastante tagado. E uma vira. Uma vira não. Já estava em vantagem os personagens, ainda continuam 7-6. Sendo que o... Está a fazer a vantagem. O Skeleton a fazer um Alban. Top. Muito bem. Um Alban muito... Paul. Arma. Aqui. Oh, Obat, tens de falar mais fluente, fala mais fluente. Mete mais acessibilidade. Menu settings, settings options. Mete para aí, para... Não, para aqui, quanto mais... É para aqui, para aí, tá bom. Já me estão a ouvir bem? Sim, acho que já não nos estamos a ouvir com o outro. Exato. Aqui o item está cuidado. Vamos ver, aqui uma situação de 2 para 2, o Tuba vai ir. Não tenho arma e arma. Muito bem, eu tiro aqui. O Tuba vai no bro. 2 para 1, sozinho aqui é mesmo morto. O arma que estava ali no bem. 6-8 outra vez, uma vantagem de 2 rounds para os personagens e a continuar assim, os personagens vão ganhar este round. Vou ver aqui uma back um bocado aqui, a distribuição de mal. Está a ver. 2 jogadores sempre para o A. Câmara das equipas. Cada já a controlar o meio. Normalmente a vantagem é a mão, por isso que e arma. Matar a Skeleton em duelos de scope no longo. Tentando plantar a bomba. Muito bem, Izzy. Muito bem, Izzy. Ali a Spias parece se prender dois jogadores do Persa que estavam ali na zona do A. Vamos seguir aqui com o Tubo, o carrier da bomba. Abrir ali as coisas em Rapina. Tem que ir com o Pandavolta ali no Norten também. O Dox tem que ir com o Kita. Uma situação de 3x3, neste momento que o Dox conseguiu também abrir para o arco. Uma double kill. Easy a matar Dox. Galton a matar Arno. E agora o Bro sozinho. Vamos ver aqui o Bro. O que é que o Bro vai fazer? O Bro tem que desplantar e acaba mesmo por ser morto por Tugaboy. Está feito esta round. Wait, wait. Quem é que conseguiu equilibrar as pontas aqui no... Já passaram várias rounds desde o site e não vi nenhuma round a tentar atacar a B. Pro a ficar 9-9-9. Uma vantagem para o time. Esperemos que seja. Sorry. O Arquim ataca bastante. Não está a ficar na cadeira. Está por ele, mas. Atrás, o Skeleton também. Bem, Easy. E o Easy acaba por um artenho. 2 para 1. O Rapino contra 2. Já está a tribar contigo. Mas já me deu. Bora lá, bora lá. 2 para 1. Está 8-8.
aqui o Rapin bastante atacado aqui para o Rapin. Penso que será o Rapin. E exatamente. Exatamente. E ia conseguir matar o resto do. O resto faltava da vida do Rapin. Bem, Kik agora a ganhar aqui uma vantagem de uma. De um round. Tinha ali dois atrás, tentou fazer. Tem muita gente ali a ver o meio. Tentou fazer um resto no meio às escuras e optou pro lado direito. Olhou mais para mim, tinha ali do lado direito. O Dox também já acabou com o Easy, um 5 para 3 neste momento, enquanto o ar ficava no arma. Espero que o sniper. Bro, a matar Skeleton. Exatamente. Bem, está tudo bem. E o Arctic só vinha aqui nas luzes. Tem aqui um aço. Muito bem, Dox. Tem que virar em bola de errado. Cuidado. Vamos ver aqui os scores. Querem dizer algum comentário sobre isto? Relativamente ao score do Bro. Está 8-2-1. Cada em baixo. Ele que é um grande AK, mas mapas são mapas e jogos são jogos. Exato. Pode acontecer da parte dele. Tuga Boy em primeiro, em segundo. Dois AKs grandes, parte dos Kik. Top frag. Os Kik estavam ali com uma vantagem. Mas o Armo conseguiu uma desvantagem e matar dois. E agora um terceiro, um Armo com triple kill ali no A. Os Kik com H. H, não perder com o Armo. Será que Easy consegue? Muito bem. E muito bem, Easy. Já começa a fazer a diferença, né? Claro, o Armo aqui com uma tripa. Os Kik com H ganha. Vão morrer 3 para o Armo que estava ali na zona dos sacos. E se não fosse o Easy ali com uma double kill no Dox e no Armo. Skeleton já matou o Nortang, o Dox também já está down. O Armo com a sua sniper camuflada no Skeleton. Entretanto fica só a faltar o Skeleton, acaba com o Bro. Já temos a sniper do Armo e a Shaxx em cima. Está pegando o Shaxx. Mas já não funciona desta vez e acaba por morrer para a Spec Ops do Kick. 11-9 a favor dos Kik. Uma reviravolta e os Kik conseguem agora estar a ganhar por duas rounds. Disperso estão no side mais fácil. Será que o ataque é o mais fácil? Estão sempre a adaptar uma equipa à outra, sempre a mudar um pouco as suas jogadas. Tudo depende da tática. Exatamente. Com bastantes mortes nos primeiros segundos, o Nortang, o Armo e o Rapin já mortos, entretanto o Arctic e o Krypton da outra equipa. Explosives planted. O Skeleton e o Easy contra o Dox e o Bro. A bomba já está plantada no A, o Easy a defender da Blue. Entretanto o Bro consegue matar o Tuga Boy. Será que é morto o Easy? Exatamente. O Bro não fazer com que estava lá o Easy. O Easy contra o Bro. E muito, é. E está o Easy a entrar em ação. E já vai com 22 kg. Exatamente com o Tuga Boy. O Easy um bocado tímido ao início do mapa mesmo, mas agora entrar em ação e aqui a ser decisivo nestas últimas duas rounds. 12-9. O Easy abre por Ortan. E outra frag. Triple, com triple. Triple. Exatamente. Vamos ver se o Easy faz aqui um ace. Vamos torcer para o ace do Easy. Não, Skeleton mata o Bro de shotgun. Skeleton já acabou. Muito bem, Krypton. Ouvimos aqui os gritos dos Kik. Um 13-9. Os Kik a ganharem grande vantagem agora aqui no fim. E um mapa. Mapa bastante fácil em ataque por parte dos Kik. E os grandes vencedores?
meti este mapa. Será? Não, não. Ah, pois era, porque estou na Winners. É isso, exatamente. Estou na Winners e... Estou na Winners, é best of... Exatamente. É best of 3. Penso que não vai a BO5, é BO3. Ganharam esta... Ganharam a LAN. Eu a contar muito com bem. O mapa e ganhar esta LAN, exatamente. Eu também, nós à espera. E aos deputados, que fizeram aqui uma boa war. Se... Tenho aqui a apontar... Os persas podiam ter jogado aqui um bocado com os timeouts. Como estavam em vantagem, não foram perder. Foram perder assim o mapa, mas assim acabaram por não decidir e acabaram por perder 13-9 o mapa Crash. Vamos dar só aqui uma perspectiva de como está a LAN agora. Como vêem, está bastante vazia. Já é o último dia. Já estou em fase terminal de torneios. Exatamente. E acaba assim um grande torneio da edição em que o primeiro lugar vai para o segundo lugar vai para os Persa e o terceiro vai para os Portugal Force Team 1. E acaba nós despedimos aqui. Meio de em grande plano, nós os três. Desta LAN Isaac. Sempre tranquilos. E prontos. E pronto, fechamos mais aqui uma edição. Até à próxima. Obrigado por tudo. Obrigado à Anarquia e ao... Já. E obrigado. Muito obrigado eu. Terem ajudado aqui. E pronto, pessoal. Até uma próxima. Contamos com a Climax nas próximas LANs para fazer as streams. Estou com medo.